Preciso de um carro. E era o que eu lhe estava a dizer. Não, não ouvi o que estou a dizer. Ah, sim, isso é para a roupa. Eu disse que isso não existe em lado nenhum. Fazem isso em lado nenhum. Eu disse que eu disse. Mas eu pensei que estavas a dizer. Uma vez que eu me perguntava, eu disse que era a mesma coisa. Ah, está bem, está bem. Tu eras a fixar. Aí, ó, sete. Ah, algum lado. Thank you.
mas era um pouquinho com a bandeira. Está bom? Eles já acordaram um pouco bom, mas não. Mas precisa de uma.
Okay.
feio. Oh, olha, meu Deus. Não, mas olha. Um espanto. Tô quanto, louca? Louca! Que mal agora, né?
Thank you.
Olha lá, olha para trás. Duas lá na mão. Esse
Thank you.
Olha, hoje vai, foi de com vocês com o pastel. Isso aqui. Acho que eu não vinha trabalhar. Thank you.
Lá embaixo.